Olá, galera de Belém do Pará! Nós estamos chegando com o espetáculo Felipe Neto Mega Fest. Sou eu e Bruno no palco, fazendo loucuras e coisas pra família inteira. No dia 3 de dezembro, aqui ó, na Assembleia Paraense, Bruno. Às 19 horas, 7 horas da noite. Então corre pra garantir presença. O ingresso você pode comprar nesse endereço: www.filipenetomegafest.com.br. Valeu, galera. Compra o ingresso lá que vai ser épico. Beijo!